Bom dia, boa tarde, boa noite, tudo bom com vocês? Aqui quem fala com vocês é Renato Veloso Oficial trazendo mais um gameplay aí, certo? Vamos iniciar mais um game, certo? Esse aqui já é o segundo Strike em 1945, certo? Depois vou continuar aquele joguinho anterior, tá? Do Strike em 1945, parte 3, certo? Tem esse aqui, o segundo, e tem a parte 3, né? Vamos ver se eu consigo chegar longe, né? A gente sempre morre. É, não tem muita energia ali pra gente. Por isso que eu preferi jogar o 3, né? Porque, né? O 3 do Strike 1955 é melhor um pouquinho. É um gráfico um pouco melhor, melhorado, né? Aí, ele já comenta, compartilha. Inscreve no canal, certo? Ativa o sininho para não perder nenhum conteúdo quando tiver vindo para vocês. Eu sei que a vida de vocês é correria e não dá para ver quase todos os amigos aí, certo? Mas a gente entende aí, certo? O que dá para a gente ver os conteúdos dos amigos aí, certo? Então, desde já, aqui quem fala com vocês é Renato Veloso Oficial. Trazendo um conteúdo pra vocês. Eu vou ver se eu. Eita, mano. Se eu perder aqui, eu vou pausar, certo? E vou ir com outro game, né? Vou fazer isso aí. Porque é muito pouca energia, certo? Aí não dá pra gente seguir em frente, né? Não entendo por quê, mas. Tudo bem. Opa, toma um bom caminho aqui, hein? Isso aqui é uma nave inimiga, né? Que a gente temos que matar. Vamos ver se a gente consegue passar com um coração ali de vida, né? Por isso que é muito pouco esse segundo aqui, mas a gente vai tentar evitar não perder mais, certo? Ó. Soltar uma bomba aqui. Ó. Lá, meu querido, mata ele pra mim. Se matar. Ó. Olha. É, passamos aí, certo? Vou pausar aqui. Voltamos aí, certo? Para evitar comercial, né? Então a gente evita comercial do aplicativo. Vou passar da segunda fase e vou ir para outro game, certo? Senão aqui vai ficar toda hora indo, voltando, certo? Para ganhar uma vida só ali, de energia ali. Aí não é legal, né? Mas eu tô por enquanto. Tô nesse game aqui, tô sobressaindo sobre esse game aqui, né? Mas, qualquer caso, a gente pausa, né? E eu continuo com outro game. Vai ser dois games em um, né? Na gravação. Eita, acho que eu vou fazer isso, pegar essa moda aí. Fazer dois games aí, em um só. Filmagem. Né? Vamos lá. O chefão aqui tá na linha de trem, né? Que dá pra perceber que ele tá. É um chefão trem, né? Eita, nossa. Chefão trem é boa. Ó, um. Os aviãozinhos aí tá tentando me ajudar aí, certo? Olha ali, abriu o segundo. Nossa. Me manda o míssil e os outros vêm só arrebentando aqui, certo? Então vamos lá.
Vou pausar aqui e daqui a pouco eu volto. Bom dia, boa tarde, boa noite. Mais uma vez, certo? Isso aqui é o Strike 1945, certo? Já estou no outro game. Ah, pauzinho. E já estou no terceiro game da franquia Strike, certo? Comercial, vou pausar aqui. Voltamos aí, certo? Single player. Vou fazer assim: jogar o primeiro. Isso aqui, jogar o terceiro. E depois vou jogar mais um aí, certo? Pra poder dar aquela. Mostrar os jogos pra vocês aí, certo? Ó, isso aqui já é o terceiro. Depois eu vou trazer o primeiro, né? Olha. E o Strike Guerras, né? Que também tem, certo? Olha. Mas desde já, quem fala com vocês mais uma sempre, né? Renato Veloso Oficial. Trazendo mais um conteúdo aí, certo? Eu joguei o Strike 1945 2, né? E aqui eu tô jogando o Strike 1945 3, né? Parte 3 daquele do game lá, certo? Do game lá o quê? O Strike 45 2. Tem um 3. Tem a coleção de Strike, né? O bom dele tem a coleção aí. Né? Vou ver se qual mais o outro. Do Strike, eu vou trazer, certo? Vou fazer cada jogo, fazer três fases, pausar e ir pro outro, né? Que vai ficar legal aí, hein? Mais um chefão aí, certo? Primeiro chefão do Strike. Vou tacar a bomba aqui, ó. Eita. Ele saiu do chão, é? Saiu do chão, é? Eita, nós. Aí foi. Primeira fase, missão completa. Voltamos aí, tá? Às vezes o aplicativo tem comercial, certo? A gente evita, né? De fazer um comercial do aplicativo. Então, depois vou passar. Mais uma fase desse game aqui, certo? E depois vou jogar outro game do Strike 1945, certo? Então, já deixa seu like, comenta, compartilha. Eita, não é quase. Compartilha. Se inscreve no canal, certo? E quem caiu de paraquedas aqui é quem fala com você, Renato Veloso Oficial, trazendo mais. Um conteúdo aí, né? Pro nosso canal. Quem não assistiu a primeira parte do game, certo? Eu comecei a jogar o primeiro Strike, certo? Foi em 1945, parte 2. Aqui eu já tô. 1945, parte 3, né? Terceira parte do game. Ó, aí doidão. Por que eu troquei de game? Porque às vezes o game dá só 3 vidas, uma vida, dependendo, né? Voltamos aí. Dependendo do aplicativo, né? A gente vai ter, dependendo do game ou do aplicativo, vai ter comercial, certo? E o game que do aplicativo vai dar pouca vida pra gente estar jogando aí, né? Isso aqui tem dois aviãozinhos também. O outro tinha dois, né? Duas energias para a gente estar tá usando. Quando a gente acaba nossas energias aí, a gente tem que voltar tudo de novo. E tem game que continua, né? Da onde a gente parou, né? Vou mostrar isso para vocês depois dessa fase aqui, certo? Ó. Esse game aqui tinha na era arcade, né? Aquela máquina de flip.
né? Não sei se vê nem mais na lojinha aí na vida de videogame, né? E agora tem tudo no celular e dá para jogar tranquilamente no celular sem gastar ficha, né? Quem lembra dessa época aí da ficha? Eu era dessa época e continuo sendo dessa época de ficha, mas a gente vai modernizando a nossa jogabilidade, né? Eita, nós. Vamos lá. Ah, fi. Matei e morri ali. Vou pausar aqui, certo? O game já tá aí na tela, mais um, né? Eita. Falei que ia jogar um, três fases. Né? O terceiro, mais três fases. Essa aqui a gente vai mostrar as fases que tem para vocês, aí, certo? Isso aqui tem um avião, né? E uma fadinha aí pra a gente poder estar jogando com ela, né? Prefiro a jogar com a fada, né? Porque é melhor do que o avião de vez em quando, né? Vamos lá pro avião, certo? Mas pra mostrar só as fases pra vocês, eu vou. Infantaria War, né? Startar aqui, certo? E go! Esse mais um conteúdo aí do Renato Veloso Oficial, certo? Deixa o seu like, comenta, compartilha. E fica a gente até o final, certo? Aff. Deixa o seu joinha. A meta de joinha de 1, né? As 10 joinha, certo? Se você puder dar um, já tá de bom tamanho. Né? O negócio não é. É vocês curtir, comentar, compartilhar, né? Se for possível você compartilhar isso, certo, pra gente aí. A gente vai ficar muito feliz aí, certo? Aqui, tá vendo? Esse aqui já tem energia ali, diferente, né, dos outros aí, certo? Os outros só tem, ó, tá lá, meu aviãozinho já tá indo, pô, vou perder logo, a energia já acabou, né? Já perdi ali, mas o outro ali, os outros jogos ali não tem esse diferencial nesse no, nos outros games, né? Vamos lá. Porque esse aqui já tem já. Pausar aqui, caso do comercial. Voltamos aí, certo? Esse aqui já tem a nossa energia ali. Já dá para saber se a gente tá morrendo aí, certo? Aqui. Aqui já fomos. No vídeo anterior eu joguei a primeira. E vou jogar de novo para vocês ver, né? Aqui, esse aqui, o que é missão estágio clear. Vamos lá. Isso aqui já tá no 100% de energia, né? Se zerar o HP, a gente já tá sabendo se a gente tá morto já, né? Porque os outros jogos ali não tá, a gente não sabe. Que tá perdendo a energia, cai do coraçãozinho que tem, né? Mas isso aqui já tá. Mostrando, né? O tanto de energia que a gente tem. Né? O bom desse jogo aí, né? O que amostra, né? Energia, né? Então, a gente já passou aí da primeira fase, né? Vamos lá na segunda. Aqui eu vou fazer. Deixa eu ver aqui quantas fases tem. São mais de 123. Deixa eu lá em cima lá pra gente ver. São 105 fases, certo? Então dá pra gente fazer muito conteúdo desse game aqui, certo? Então a gente vai
Ontem eu fiz a primeira, a terceira, a quarta, a quinta, a sexta. Parei na sétima, então vou fazer tudo de novo para vocês assistir, né? Para quem não acompanhou o game anteriormente, a gente vai fazer tudo de novo nesse vídeo aqui, certo? Vamos lá. Curte, comenta, compartilha, se inscreve no canal, certo? Para você ser mais um amiguinho nosso, né? O nosso amigo aí. E você também para poder receber nossos conteúdos aí quando a gente lançar. E assim, ativar o sininho, que é muito importante, certo? Se você ativar o sininho, vai ser um dos primeiros a ver o meu conteúdo aí, certo? Olha lá, isso aqui já tá 100% ainda, certo? Porque é melhor ser assim do que ser um coraçãozinho com navezinha. Não dá para perceber o quanto que a gente tá perdendo a nossa energia, certo? Vamos lá. Aí passamos de mais uma fase, certo? Vamos lá. A gente vai ganhando um dinheirinho aqui do game mesmo, tá? Pra poder juntar ali, certo? Vamos lá na terceira fase. Vou fazer pra vocês tá reprisando o game. Vou fazer até a 7 ali para vocês ali, certo? Então, vamos lá. Continuar com a terceira fase, certo? Aqui o jogo pode jogar tanto com a fadinha que tá comigo aqui, certo? E também com o avião aqui, né? Ó, o avião aqui é melhor do que a fadinha, hein? 100% o avião, certo? Aqui o avião tem mais força para combater, né? Do que a nossa fadinha aí, certo? Aqui a fadinha tá aqui, ó. Ó. Ela pode estar nos ajudando ou pode estar também jogando com ela aí, certo? Ó. Durante o game também a gente pode coletar, né, dinheiros aí para a gente poder estar modificando o seu sua navezinha, certo? Então, como é que a gente vai acontecer aqui? Nossa, mano, chefão da bagaça aí, gente. Ó, um jet ski, né? Tá com uma bomba aqui, ó. Afi, toma. Começar o avião ficar maluco. Porque... Ah, filho, não posso perder, não. Olha. Eita, nós passamos, gente. Mais uma fase aí concluída, certo? Ó, então vou pausar aqui de novo. Voltamos aí, certo? Ó, vamos na quarta. E vou tentar jogar até a sétima fase aí com vocês ali. E depois vou fazer as gameplays, certo? Três em três fases aí, certo? Ou 4, 5, né? Dependendo da gravação aí, certo? Então a gente vai lançar pra vocês. Ó. Aí eles dão dica, né? Na missão, certo?
Eita, nós. Durante o game a gente tá podendo pegar as bombas aqui, né? Ficar mais forte também. O nosso estilo ficar melhor, né? Ó. Nossa, muita gente pra matar uma navezinha só, gente. Olha só. Eita, nós. Mas a gente vai passando aí, certo? Ó. Olha. Mais uma fase concluída aí, certo? Aff. A gente aqui também pode estar ganhando. Então aqui a gente vai continuar de novo aqui. A gente pode ganhar, né? É o brinde diário, né? Caso que o jogo dá, certo? E acumulando ali as moedas também, né? Pra gente também estar ganhando aí. Comprar. Ó. Ah lá. A gente pode estar comprando os itens aqui, certo? Ó. Ó. Não sei o que ganha ali, né? Mas enfim. Max Shine, né? Ah, a gente pode comprar os nossos amiguinhos, ó. Eita, gente. Ah, olha. Tem a fada, né? E tem esse cara aqui que eu não sei, esquiador, né? Eu tô inventando o nome pra ele aí. Mas vamos lá. Desde já se inscreve no canal, ativa o sininho pra não perder nenhuma notificação no vídeo, certo? Vamos continuar aqui. Nossa querida gameplay, né? Um salve para todos os meus amigos aí, certo? E aquele que, né, que tá para chegar, né? Seja bem-vindo ao meu canal. Quem fala com vocês aqui é Renato Veloso Oficial, certo? Trazendo mais um gameplay aí. Gameplay mista, né? Comecei com um jogo e fui mudando aí, certo? No início do vídeo eu fiz com Strike 1945. Dois, né? Fui pro três, agora tô com Strike em 1945 mundo, né? Olha lá, ganhar mais um dinheiro ali pra gente tá gastando na loja do game aqui. Só vou pausar, né? Voltamos aí, certo? Vamos aqui pra fase 6, que eu ia jogar ontem, né? E vou jogar 6 a 7 aí. Olha. Eita, mano. Vamos lá jogar mais um game. Mais um pouco aí do game, certo? Ó. A gente pode estar comprando item. Eita, nós. No próprio game, né? A gente vai coletando. A gente mata as naves, vai ganhando experiência e vai ganhando também quando a gente mata as naves inimigas, vai ganhando ponto pra gente estar adicionando umas novas naves aí pra gente, certo? Então, vou fazer mais um pouco desse game aqui, né? Vamos lá. Deus abençoe a todos os YouTubers aí, certo? Aquele que não é também, hein? Seja abençoado por Deus aí, certo? Então, uma ótima noite, um ótimo dia. Ótima tarde para quem for ver na tarde. Ótima madrugada aí quem for me assistir aí na madrugada também, certo? Vamos continuar com a gameplay, né? Vamos lá. Eita, sinal que já tá, já, a gente já vai pegar o chefão aqui, hein? Eita. Vamos lá pegar. Aê, garoto. Vamos subir aqui para cima. What? Não entendi, não é? Fazer o quê? Vou ver aqui o que aconteceu aqui, tá, galera? Para poder tá entendendo aqui. A gente dá para fazer o upgrade aqui, né? Ver como é que a nave tá, né?
Voltar aqui, ó. Ele ensina que ia jogar, né? Mas enfim. Eu comprei ali porque pediram, né? Vamos tentar entender essa missão aqui. Ah, tá. Ah, tá, entendi. Isso aqui ajuda a matar mais rápido, ó. Olha. Interessante, hein? Ah, consegui. E eu passei. Ai, gente, você. Tá no sangue. Olha, felicidade total, hein? E felicidade total aí. Brincadeiras à parte, pausar. Né? Voltar. Poxa, esse pessoal aqui podia fazer o um aplicativo sem. Sem comercial, seria tão bom. Olha, ganhei ali, ó. Mais um aviãozinho, né? Vamos ver o que a gente faz aqui. Só passar de fase. Ah, molinho. Ah, que ali só restaura nossa energia, entendi. Aí, tá, pô. Aí é bom demais, só. Volta, tio. Aí. Então a gente tá vai fazer mais uma fase aí, certo? Olha. Nossa senhora, hein? Nossa. Aí também, se não ganhar, também, né? Duas naves minhas contra um batalhão dele. Se não ganhar, também, meu Deus do céu. Vamos lá, mas ele tá tentando aí, né? Essa bomba aqui, ela. Olha lá, ó. Não dou nem pra explicar. Ó. Ah, fi.
Duas estrelinhas, nível 7. É, gente. Então, vou fazer mais uma aí, certo? Vamos pegar o que a gente vai ganhar aqui. Opa! Não temos. Não temos. Da start, né? Isso, gente. Então, assistam, gente. Comenta, compartilha, certo? Deus abençoe todos vocês. E venha dar tudo certo o que vocês for realizar, certo? Uma ótima semana. Deus abençoe. Vou ver se eu consigo passar. Eita, não dá pra passar, não. Tô tomando preju. É. Eu fico por aqui com essa derrotinha. Vou voltar aqui no início do jogo, certo? Fico por aqui. Fico com Deus. Até a próxima. Uma ótima diversão para vocês. Não é só porque eu perdi, não, gente. Porque tá na hora de encerrar mesmo. Hein? Então vamos aqui. Tentar voltar aqui no início do game, certo? Não dá pra ter nada, mas enfim. Fico por aqui com essa derrota aí, mas uma boa intenção, certo? Vou voltar aqui. É. Vou ver se com a fada dá pra fazer. Vou tentar de novo. Sou brasileiro. É. Vamos ali na fada. Vamos lá, fadinha. Ah, tá. Botei rádio. Não é pra botar rádio. Pausar aqui. Morreu automático, mano. Não tem problema. Agora que eu entendi ali. Olha. Agora vamos lá. Aí. Ó. Vamos ver se ela canta. Vamos lá. Ah, ela canta, gente. Que bonitinho. Eita, nós. Vou aumentar um pouquinho pra vocês ouvirem. Aí, ó. Afadinho, né? Ó. Nossa, mano, de novo. Olha, fada não é ruim, não, gente. Olha. Mais uma aqui. Olha, tem três nível de estrela. Fazer mais uma aqui, né? A gente tá. Ficando legal, vamos escolher que a gente vai ganhar ali. Olha. Então eu fico por aqui. Você acompanhou mais uma gameplay do Renato Veloso Oficial. Falta 105 fases aí pra gente zerar, né? Mas vai ser muito legal fazer essa gameplay com vocês aí, certo? Eu fico por aqui.
Fique com Deus. Uma ótima semana para vocês. Um final de semana abençoado. Vou voltar aqui à minha casinha. E eu fui.